Fala, galera, bem-vindo ao novo vídeo. A gente tá aqui com o meu amigo Lucas, já que esse vídeo vai ser no canal, então, no meu canal, né? Então, ó, dá pra ver as duas telas. Então, hoje a gente vai estar construindo um estádio de futebol americano, né? Não, não, da cidade, né? É, qual vai ser o time da cidade? Não sei. Demons. Vai ser Glowstone Demons, porque é o nome da cidade. Tá, cadê você? Glowstone. Eu tô pra cá, porque vai ser aqui, aí a gente constrói uma rua, sabe, depois do vídeo. Tá. Só vamos focar. Aqui eu vou fazer aqui o field. Tá? Faz o field que eu vou tampar tudo, tá? Tá. Ó, gente, esse aqui vai ser um vídeo que eu quero muito fazer, porque eu não gravo muito Minecraft, sabe? Eu parei, mas só que agora eu voltei, tipo... Ontem só foi um updatezinho, mas hoje a gente vai construir, né? Ah, e se inscreva-se e dá like no canal, né? Vai se inscrever pro canal do Lucas também, é em inglês, mas ele também é de futebol americano, né? Não sei se você consegue ouvir ele, mas tá, ele falou assim. Vai fazendo field. A gente tem que, tipo, tampar tudo. É, depois que a gente tampar tudo, eu posso começar. A gente começa, né? É. Você... É, bora fazer sem bloco, pra fazer o bloco sem um lado. Tá bom. É, e é sempre 36 yards de um lado pro outro. Então... Tá bom. É, calma aí, eu vou... 136. Eu vou quebrando essa montanhinha aqui, tá? Uhum. Não precisa quebrar, não, porque eu vou começar aqui. Tá. É, gente, eu vou continuar quebrando, porque você deve ver a tela dele, né? Então, eu continuo quebrando, vocês vejam a tela dele. Ele tá com a Alex, não é porque ele é um convidado, e a gente teve uma dificuldade com a internet pra mudar a esquina. Fala mais alto. Isso daí vai ser o quê? Eu tô fazendo o field aqui. Não, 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 o field, tipo, você faz assim, ó, no chão. Tá bom. Porque senão ia ser meio estranho, sabe, porque a rua tá ali. Aí a gente constrói a rua mais depois do vídeo. A gente vem pra cá, eu tampo essa parte, essa dali e talvez essa daqui. É, mas isso aqui. Quer dizer, eu vou tampar ela aqui. Calma aí, depende onde que você vai construir. Você vai construir onde? Como assim? Eu sei. Ah, tá, você vai construir. Tá bom, então eu posso tampar, né? Uhum. Só tô tampando aqui pra ficar bom, ó. Ok, a gente vai ter que ir pra aquela montanha, só que não dá mais. 39. 6. Essa montanhinha aqui? Também eu quebro pra você. A gente vai ter que fazer o outro lado também, né? Uhum. Eu só odeio quando não é Flat World, né? Uhum. Muito chato. Esse estádio vai ser tipo de grama de verdade ou grama sintética? Calma aí.
100? Muitos buracos. Agora vou ter que fazer 30 pra lá. 2, 3, eu nem sei onde que você tá. 6, calma aí, já que você não... Eu coloco um concreto branco, tá bom? 10, aham. Concreto branco aqui. Não, não, é muito... Eu coloco lã, tá? Porque vai ser mais realista. Lã. Vai ser um estádio, né? Beleza. Agora eu vou lá do outro lado e fazer 30. Que aí, quando eu estiver fazendo. Calma aí. A gente vai precisar fazer uma graminha aqui. Eu sei, isso que eu vou fazer. Olha na tela dele, gente, pra ver. 2, 3, 4. Não! Aí, ufa. Vai demorar, né? Não vai ser mais do que uma hora, não, né? Vai? Não. Ok. Pronto, agora eu tenho que ir até lá. Até lá. Até eu conseguir. Beleza. O que você tá... E aqui, o que você vai fazer aqui? Bota aí, que tem um espacinho. Aí você só bota aí. Tá bom, bota até onde? Até onde eu comecei a fazer essa linha aqui grande. Ah, tá. Pode ser grama normal. Eu curto tudo. Tá. Só que vai ter que tirar esses gramas altas, né? Uhum. Vou tirar um monte de coisa pra gente conseguir comer. Isso não é só um complicado. Continua aí. Nossa, a gente tem muito pra colocar, né? Uhum. É verdade. A gente também tem muita coisa pra destruir. Verdade. Deve ser um vídeo longo, né? Oh? Deve ser um vídeo longo, né? Uhum. O que você tá fazendo aí? Vamos dormir logo? Agora? É. Minecraft. Aqui, ó, cadê você? Calma aí. Eu vou dormir.
Não, você tá onde? Eu? Eu tô aqui na, trabalhando aqui, aqui. Aqui, ó, eu vou colocar uma cama aí, tá bom? Tá, até duas. Pronto. Pronto. Desculpa, mas aqui não é lugar pra você. E os zumbis vão morrer mesmo, né? Não, claro que não. Eu tô muito mais ainda. Verdade. Eu vou tentando botar. Botar tudo no mesmo level. Tá. É isso que eu tô fazendo aqui também. Né? O máximo vídeo pode ser 30 minutos, né? Não, é uma hora. Uma hora. Tá bom, esse lado aqui já tá bom. Menos aquele ali. O que você tá fazendo? Eu tô fazendo tudo aqui ficando no meu level. Olha isso. Eu queria estar live, ia ser muito mais fácil, né? É. É, se alguém sabe como fazer live no computador, quer dizer, no PS4, deixa aí nos comentários. A gente tá usando o PS4. Verdade. PS4 dá pra gravar mais de 5 minutos, né? Quê? Tem algum jeito lá, se eu abrir tudo no Xbox, tem algum jeito. Eu uso Xbox? Uhum. Você vê TD Barrett? Não. Tá, ele usa PlayStation. Só tem uma montanha aqui. É impossível aqui. Eu sei. Só pula até, sei lá. Não sei, não pula. Mas não pula mesmo. Só a gente quer que você veja o vídeo. Hã? A gente nem tá fazendo dinheiro de qualquer jeito. É, a gente só tá fazendo isso porque a gente gosta. Uhum. O problema é se essas plantas gigantes, né, cara? É muito chato. O quê? Eu acho que nós temos um problema. Que foi? Eu consigo Nossa, olha isso. Que olha. Cara. Eu não sei. Sem focos. Hã? Sem focos. É mesmo. Ó, vai ter uma montanha aqui. Não entendi de consertar isso. Deixa que eu conserto. Aí eu não sou bom com esse tipo, com esse negócio de. Eu, vai, conserta aí enquanto eu tento fazer o pulse. Tá. Tá bom, a field tá boa, menos é pra esse lado aqui. É. Aí me dá o que você tá usando aí, e aí você faz isso aí, eu boto aqui o resto. Valeu.
É aqueles blocos. Aqui eu tenho concreto branco. Isso. E tem. É isso daqui eu vou precisar. Aqui, ó, pega a lã. A lã depois eu pego. Tá. Você não tava usando concreto? Concreto pra isso? Não, eu tava usando lã. Ah, então me dá lã. Tá, me dá o concreto. Ué, cadê minha lã? Como é que dá? Como é que dá? É bola. É bola, não quadrado. Bola. Você tá clicando no lugar errado. Bola. Aqui, ó, vindo aqui. Só me dá a lã. Ah, o seu é esse daqui. É esse daqui. Pronto, só me dá a lã então. Calma aí. Bom. Vai me dar a lã. Calma aí, onde que tá o negócio? Pronto, eu peguei lá. Tá bom. É, enquanto eu vou destruir ali, tá bom? Uhum. Tá, vai ser meio impossível, mas tá. Vou tentar. Tá bom. Depois você vai ter que trocar essa areia aqui. Eu sei. Grama. Ou eu coloco o símbolo do Demons, né? É. Só que a gente vai ter que ver qual o meio. Só que a gente não vai ser exato, né? Que isso, né? Vai ser muito grande. É muito grande, pelo. Isso aqui é muito grande. Olha o tamanho disso. Aqui eu acho que eu não consigo te ajudar. Pelo menos o field que vai ser a parte mais difícil, né? É, a gente vai ter que tirar toda a grama. Nossa, cara, olha isso. Que mundo mais feio, né? Hum? Tipo, o mundo veio muito feio. É, você tem que transformar um condomínio, praticamente. Hã? Tem que transformar uma cidade. É, a gente tá tentando, pelo menos. Gente, bota aí nos comentários. Fala pra eles botarem nos comentários se eles gostam. Hã? Fala pra eles botarem nos comentários se eles gostam. É, comentem aí nos comentários se vocês gostam, gente. Eu vou ter que trocar essa terra, né, também. Me avisa se você vê buraco. Tá. Até a boca de buraco.
tipo, ó, a gente tá fazendo um estádio, né? Então, ó, não tem que ter nenhuma. Nenhuma, você sabe, montanha, né? Mas aqui a gente vai ter que fazer os bancos. É. Então, vai ser um estádio não de time, né? Vai ser um estádio. Não, vai ser de time mesmo. Tá ficando de noite já, mano. Mano, mas olha, tá ficando bem, ó. Uhum. Eu vou começar trocando os negócios, tá? Ou a gente dorme, ó. Quando ficar escuro, escuro, a gente dorme. Não ficar escuro, escuro. Tá bom. Nossa, agora tem uma parte de areia aqui. Essa parte de areia vai ter que botar um monte de coisa aqui. Por que tem areia? É porque eu acho que isso aqui era um oásis. Hã? Acho que você tem um oásis. Tá. Aí, bora dormir agora. Hã? Bora dormir. Tá. Cadê a nossa cama? Você destruiu. Cadê você? Cadê você? Aqui, te achei. Aqui, ó. Outra noite. Uhum. E ainda não acabou. Duas noites a gente quase nada. Eu vou lá trocando os negócios aqui. Sério? Sim. O problema é trocar, né? Tudo. Nossa, tem uma montanha gigante aqui. Não. É, mas só que o estádio vai estar aqui. Não, quer dizer, tipo, os bancos, sabe? Ah, só tinha um pouquinho. E é igual do estádio do Bills, sabe? Não precisa tirar aqui, não. É, eu só vou tirar as primeiras. Você quer fazer um super dom? Hã? Você quer fazer um dom? Que nem o do. Não, vai demorar. Caraca. Ó, gente, acabamos, né, com o negócio das montanhas sem ser aquela ali. Yeah. Praticamente uma ponte, então ninguém pode fazer um buraco aqui.
Por mais que os jogadores de futebol americano não seja que nem o JJ Watt, que é super gordo. O JJ Watt? É. Tá. Eles sejam que nem o Jerry Hester. Hora de trocar, né? Uhum. Mas eu acho que isso aí vai, é o que vai demorar menos tempo. Porque eu acho que vai demorar mais tempo. O mais tempo se tirar essas graminhas. Ah, vai tirando as graminhas então. Que eu. Tá? Tá. Aí daqui a pouco eu te ajudo. Dá um jeito. Os bancos a gente não vai ter que fazer isso não, porque a gente tá construindo em cima. É. Só no field. A gente também precisa de um supermarket, né? Agora a gente só precisa de um filho. Ei! Vamos botar a tá. Agora só vamos fazer o filho. Não. Hã? Não, é uma hora o vídeo. Okay. Deve ter, sei lá. Cara, as graminhas aí que você tá fazendo são muito chatas, velho. Eu já acabei aqui com a minha pessoa. Boa. Ainda tem pedra aqui. Imagina se a gente joga na pedra. Nossa. Vou tirar tudo que não é grama e bota grama. Cara, eu odeio esse mundo, né? Né? Uhum. Tá bom, vai aí, continua aí. Uhum. Esqueci o meu jogo aqui, mas tá. Oh, esse lado tá totalmente limpo. É verdade. Tipo, no touchdown. A gente ainda tem que fazer um lugar do touchdown, mano. Sim, verdade. Isso aí não vai demorar muito tempo, mano. Não é rápido. Vou te dar só 10, tipo, de frutas. Mãe, tô gravando. Eu vou, tipo, destruir tudo que é de grama, aí depois eu coloco, tá? Só vou... Só o que não tem grama, né? Eu sei, mas tipo... Não, esse daqui, ó. Esse, ah, sim. Eu vou destruir sim. Tudo, aí depois eu coloco. Ok. Ó, aquele lado ali tá limpo. Só tem tudo isso aqui. Verdade, essa aqui com isso, ovelha. Bora spawnar um monte de ovelha. Por quê? Porque eles comem isso. Eles comem. Sério? Uhum. Ah, beleza. Cadê o negócio de ovo? Eles vão comer o negócio? Uhum, cadê o negócio de ovo? Hein? Hã? Cadê os negócios de ovo? Eu acho que é na caminha. Ah, não, ali. Porco, ovelha. O field tá quase pronto. Eles comem mesmo? Realmente? Tá bom, chega. Ah, droga, eles não estão comendo. Mata tudo.
Nossa, mata aí. Nossa, olha quanta grama ainda tem, mano. Ah, só tem essa parte aqui, ó. Covarde. Tá bom. Ah, não. O quê? Elas estão fazendo exatamente o que a gente não queria. Elas estão comendo a grama em cima da grama. Olha isso. Ah, não, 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 não. Vou matar tudo, mata tudo, mata tudo, mata tudo. Vou matar tudo. Pô, é brincadeira, ovelhas estúpidas. Eu vi, ela tava comendo no chão que a gente não queria. Mano, que ovelha mais fina da mãe. Pronto, imediato. Imediata morte. Toma. Acabou? Nossa, olha o que eles casaram, mano. Não, é porque eu já vi eles comerem grama. É assim mesmo, só que aí eu pensei, se eles comerem essa grama, eles devem comer a grama normal também, né? O que você vai fazer? Eu? É. Eu tô cortando o fogo. Tá. Ia ser bom se a gente tivesse um mod, né? Que a gente podia cortar grama. É. Não, é. A gente pegaria um mão e passaria muito mais rápido. Ei, ei, sai daqui. Por que não tá sem nada? Boa. Tá. Cara, tem muita grama. Eu odeio essas ovelhas, mano. Aí, ó, bora trocar de trabalho rapidinho. Hã? Bora. Eu não gosto de vocês, gramas idiotas. Ai, cara, outra noite. Você, porco, o que quer? Isso aqui nem é construindo, mano. Isso aqui é só destruindo. Eu tenho essa de gramas. Será? Bora fazer o mais possível desse dia. É. Tem um pouquinho de luz. Claro que tem. Depois de manhã, eu vou ficar mó trabalhando pra gente conseguir tirar todo o dinheiro.
Verdade. Ai, problema é, cara. Olha, olha quanta grama que eu tenho pra cortar. Opa, ovelha! Eu odeio ovelha agora, mano. Conserta o máximo possível. Tá. Ó, quase. Triste fazendo isso, mano. Eu tô triste com Minecraft. Sabe que se você, você podia ter criado o plane. Sério? Você, tem opções. Você pode colocar o plane. Não! Só bosta de Minecraft. A gente deve acabar isso em um dia, né? Tá vendo? Olha o que acontece. A gente não dorme, sempre chove, né? Eu tenho uma ideia, em vez disso eu coloco tocha todos os lugares que tiver o um negócio. Só que assim. Só que é, vai ser a mesma coisa. Eita, tá cheio de bicho. Mata? Mano, tem um esqueleto sentado em uma. Isso é muito raro. Mas existe. Mano. No criativo a gente vê tudo, né, cara? O lixo deve estar acabando, né? Hã? Nada. A gente ainda tem os field goals, cara, pra fazer. Uhum. Ó. Quase acabei tudo. Não chega perto do Creeper. É criativo, ele não explode, mano. Cara, fica spawnando planta em todos os lugares, mano. Spawnando? Acho que se a gente fizesse grama sintética, não ia. Porque agora ele não tem spawnando. É. Sai daqui. Vai demorar pra dar upload nesse vídeo, né? Ixi, vai. Ok, acabei. Tá tudo igual. Agora a gente só precisa tirar essa graminha. É. Sério, você já colocou todas as gramas? Aham. Uhum. Beleza. Vai lá no começo, marca o seu número, é onde que você tá, né? E volta pra ver como que tá, pra ver a diferença, né? Uhum.
Vai ameaçar. Não vai amanhecer, não? É, só pergunta. É que a gente precisa dormir pra amanhecer? Não sei. Mas por isso. Estamos acabando, né? Essa tocha já pode ir embora. Bora dormir logo. Bora. Aqui. Tá de dia, só que tá chovendo. Ainda? É. A gente quase acabou, hein? Deixa eu ver. Pra esse lado aqui quase acabou. Aquele ali já acabou. Calma aí, ó. Esse aqui ainda não acabou, não. Só pra caber aquele lado. Eu vou aqui. Mano, 4 noites que a gente passou fazendo um field. No, na vida real demora 1 ano pra fazer. É. Esse lado ali tá pronto. Ah, só é. Só em caso se esse. Esse porco fazer alguma coisa. É. Só pra evitar, né? Pronto. A gente quase acabou. Quase. A gente não precisa mais das tochas. Pronto. Acabou? Não, tem uma graminha lá. Onde? Aqui. Umazinha, né? Vou matar ela. Ninguém merece ter você. Mata a vaca. Boa. E galera, olha isso. Ainda não acabou nada. Agora não acabou nada. Ó. Oh. Touchdowns. É, faz 5 por 30, tá? Tá. 5 por 30. Eu começo aqui, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Calma, eu vou pegar lá. Qual vai ser as cores do nosso time? Ah, vai ser vermelho e azul. Então, aquele quadrado que você fizer, destrói tudo e faz. E depois pega a lã vermelha, eu boto azul aqui. Tá, calma aí. Tamo indo. É, tamo indo. Tá bom. Agora é só fazer. O tote. Ah, vamos colocar verde pra cor também? Então, que cor você vai querer? Não, os touchdowns vão ser vermelho, tá? Os dois touchdowns vão ser vermelho? Sim. Nada de azul? Nada de azul. O símbolo é a cara do demônio, vai ser vermelho, os olhos azul e o nariz verde. Tá, eu não sei como fazer cara mesmo, não sei fazer cara. Eu sei. Eu faço a cara. Você faz a cara enquanto eu faço os fios aqui. Beleza. Será que cavalo come grama? Ou não? Eu não sei. Só que pra gente não deixar esses. É, só não deixa. É, sobre Colin Kaepernick. Aham. Uhum. Ele tá. Ele vai voltar pra NFL. Sério? Uhum. Quando? Ele foi banido. Agora ele vai voltar. Eu não sei ainda. Ninguém sabe ainda, só que ele falou. Será que o Antonio Brown volta? Uhum. Não? Acho que não. Tá. Aliás, se algum time quiser
Tem uma chance, né? Nossa, mas se o Bills quiser, a gente vai ser o melhor. Ele pode ser um bom jogador. Só que ele fala pra caralho. Tá. Melhor fazer azul aí, senão vai ficar chato. Só uma cor. Tá. Não, não, não. Azul. Que tal azul e vermelho? Hã? É, no touchdown pode ser azul e vermelho, tá? Ah, tá. Então as duas cores? É. Tá bom. Azul atrás. Tipo, azul atrás, ó. Tá bom? Tá, aqui vai ser ao contrário. Azul tá bom. Na frente. A gente já tá uma hora aqui? Não sei. Se fosse uma hora já teria teria falado. Já passou de uma hora. É. Porque acabou. Cara, eu tô muito triste que eu tô matando porco. Tem que matar. Mas eles são gostosos. A carne dele fica. Não, mas só que um filhote, mano. Cara, ali ele tava correndo de mim. Eu tava tipo. Cara, desculpa. É porque eu não quero você comendo a grama. Você fez quantos? É, quantos blocos? Um, que dois, três, cinco. Quatro. Eu sei. Você só cinco? É. Não, não, não. Faz mais. Cara, olha esse fio gigante. Tá bom. É, quanto você botou? Hã? Inteiro? Quanto você botou inteiro? Eu não sei. Eu vou ver aqui. Dez? Não. Um, dois, três... Calma aí, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove. Então bota quatro, então vai ser azul também no final. Então bota quatro linhas de... Vai ser nove. Botar também, branco no meio? Esse daqui, ó. Por que você não... vou botar branco no meio. Bora botar branco no meio. Pra separar. Tá. Você está no meio. Não, não. Você vai ver o que eu vou fazer. Olha. Gostou? Não. Mas você é branco. Tá bom. Vou botar um momento assim. Beleza. Um, dois, três, quatro. Um, branco. Dois, quatro. Sério, branco? Não, né? Mas... Meninos, vocês não ouviram aqui na aula? A gente ouviu, a gente tá filmando um vídeo. Bota verde, ah, é verde, ótimo. Vocês têm que descer pra comer. A gente vai descer. É, a gente já vai descer. Você vai morar na gente? Você não me viu? Não, eu tô falando porque na minha cabeça. Só manda ela embora. Só, fala pra ela ir embora. Tá, tá bom, vai. Obrigado. É, você pode descer, por favor. Pô, agora a Bia tá vindo, cara. Ai, meu Deus.
Ótimo. Deixa eu ver, acho que ficou bonito. Ah, eu gostei. Não, vê por cima. Hã? Vê por cima. Tá. Valeu. Opa. Ficou, hein? Eu vou construir logo o field goal, tá? Tá, construir desse lado. É, faz ficar amarelo. Ah, gente, esse episódio só vai ser um field mesmo, né? Deixa que a gente constrói a arquibancada. É, vamos construir o field goal e vamos acabar. Sim. Beleza. Não, calma aí. Tenho que colocar bem exatamente aqui, ó. Aí, né? Ficou maneiro. Vaca, desculpa. Ó, coloquei 1, 2, 3. Não, eu coloquei 4 pro lado, tá bom? É, 4 pro lado. E no meio eu coloquei 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui eu vou colocar... vai ser... 1, 2, 3, 4, 5... 5, tá? Tá. 4, 1, 2, 3... 3, 4, 1, 2, 3. Gostou? Tá bom. Nossa, ah não, é... ficou um pouquinho pequeno hoje. É, tá bom. Agora sim, né? Uhum. Vem aqui me ajudar a terminar aqui o meu field goal. Meu field goal não, é. Na verdade, pode fazer no meu field goal ali atrás. Tá. Não, quer dizer, eu tenho uma lã azul, eu te ajudo aqui. Tá, calma aí, a gente esqueceu de colocar um negócio. Okay. Colocar isso daqui mais pra cá. Ah, é. Tá bom, pode destruir. Não, depois do vídeo a gente faz. Vou fazer no vídeo mesmo. Tá. Já que eu tenho... Vou fazer mais enquanto eu termino aqui o Anzão. Não caiu aqui. Calma aí, calma aí. Pronto. Isso. Ah, se direito. Tá bom. Tá bom. Agora a gente tem que fazer o fio de coque. Como é? Tem uma vila? Sai daí, mano. Por quê? Depois a gente destrói.
Faz aí meu field goal, por favor. Na verdade, eu faço meu field goal e você faz... O meio, né? O meio, o negócio. Calma aí, qual o negócio mesmo? É o logo do negócio. Sim. A foto. É por quantos? Deixa eu contar aqui. Preciso aqui da não ficou muito maneiro, mas... Vou fazer umas paredes aqui de três blocos. Ai, não. Tá bom, tá bom. Não, Ned, deixa eu falar, não vou fazer isso. Tá. Tá bom? Maneiro. Beleza. Os olhos deles são azul e os negócios assim, sabe? Pode ser, tá. É, são verde. Tipo, o negócio é em cima do seu olho, sabe? Uhum. É verde. Mas ele só tem um olho, né? Não, ele tem dois, ó. Isso e isso. Tá. Deve demorar muito pra dar upload. Uhum. Pronto. Então foi isso. Calma aí, Calma aí, vamos dormir e depois a gente mostra pra eles. Não. Primeiro, eu vou ter que colocar um negócio aqui, gente. Preto, o quê? Ah, você vai fazer um outline. Ah, não, vou fazer um cabelo. O chapéu. Deixa eu pra ele. Chapéuzinho. Tá bom. Calma aí. O chapéu vai ser verde, beleza? Ou azul? Não, azul. Coloca azul. Eu sei. Não. Isso daí é o cabelo dele. É o cabelo. A gente vai fazer o chapéu nele agora.